As imagens de circuito são do acidente que aconteceu na madrugada do último sábado. O motociclista reduz a velocidade e avança o cruzamento. Outro motociclista freia bruscamente, cai no asfalto e eles batem em cheio. Algumas pessoas vão tentar ajudar as vítimas mais graves. Aquele que teria causado o acidente sobe na moto, tenta dar partida, mas não consegue. E foge a pé, empurrando o veículo. Marcos Vinícius da Silva, de 20 anos, morreu na hora. Ele estava junto com a mulher, Tainara Soares da Mata, de 25, que foi levada ao hospital. A gente se sente muito mal, porque a gente tem uma perca de um rapaz novo, né, 20 anos. E então a gente fica muito abalado sobre isso. Mas a minha filha está internada, né? E está num estado, não está muito bom, e está no Hugo. Ela está paralisada do braço do lado direito, o pescoço está duro, perfurou um pulmão, né? Então ela não está movimentando, ela está deitada na cama, móvel lá, parada. A moto do casal praticamente não estragou, mas com a pancada, o capacete de Marcos quebrou em vários lugares. Nas imagens, não dá para ver a placa da moto que causou o acidente, mas segundo testemunhas, ela é uma Honda Bros branca. O casal morava junto há 7 meses. O Marcos trabalhava como call center e a Tainara como vendedora. Ela quis até complementar a renda do casal e arrumou um outro emprego como recepcionista em um espaço de lanches. E o Marcos fazia questão de sempre buscar ela no serviço, porque ela saía de madrugada. No dia do acidente, foi assim. Eles estavam voltando para casa quando foram surpreendidos por um motociclista que teria avançado o sinal vermelho. A Tainara foi levada ao hospital, o Marcos morreu ali mesmo, no local do acidente. Ela sabe da morte do marido. E hoje, 5 dias após o acidente, a irmã dela vai contar como ela está. Ela está em estado de choque. Na terça-feira eu estava com ela no hospital, nenhum momento falou sobre o acidente, que ela não quer que o emocional dela afeta ela naquele momento ali no hospital, porque ela quer sair dali o mais rápido possível. Entre casal, entre os dois, eram uns pombinhos, como se disse. Ele novo, né, excelente ser novo, era um pouco mais velha, mais velha do que ele, né, mas os dois davam muito certo mesmo. Ela tem uma filha, né, de 7 anos, ele praticamente era um grande pai para ela. O que indigna a família é que eles nem sabem quem causou o acidente, já que o homem fugiu sem prestar socorro e até hoje não se entregou à polícia. Eu só quero que ele apresente, né, e cumpra o que ele errou, né. E, inclusive, a minha filha está vindo de um trabalho, não está vindo de uma festa, de uma balada, nem nada, né. Então a gente fica muito chocante, porque ela estava trabalhando. Se alguém, né, souber que estava lá no dia, né, souber do rapaz, algum paradeiro dele, né, nos ajude, ele mesmo estiver vendo a gente, comparecer alguma delegacia, né, falar a questão do acidente.